de inglês em mãos, tá? Vamos colocar na página 21. Página 21. Página 21 está mostrando aí os números na língua inglesa, isso mesmo, tá? Então, aqui nós temos vários números de 1 a 20 que estão escritos na língua inglesa. E nós vamos falar esses números. Vamos falar na língua inglesa os números de 1 a 20. Então, nós temos aqui o numeral 1, que é one, one. Numeral 2, two. Numeral 3, three. Numeral 4, four. Numeral 5, five. Numeral 6, six. Numeral 7, seven. Numeral 8, eight. Numeral 9, nine. Numeral 10, ten. Numeral 11, eleven. Numeral 12, twelve. Numeral 13, thirteen. Numeral 14, fourteen. Numeral 15, fifteen. Numeral 16, sixteen. Numeral 17, seventeen. Numeral 18, eighteen. Numeral 19, 19. Numeral 20, 21. Depois que a gente fez a leitura desses numerais, vocês irão colorir estes numerais da cor que quiser, tá? Então, vocês irão pintar os números. Os numerais 1 a 20, da cor que quiser. Página 22. Página 22, vocês irão completar com os números que faltam. Então, aí, vocês irão escrever o nome dos números que faltam nesta página 22. Professora, eu não lembro como que se escreve o six em inglês. Então, eu vou olhar lá na página anterior. Porque aqui na página estão todos eles na escrita inglesa, tá? Olha aqui e escreve corretamente lá na página 22 o nome do número em inglês. Página 23, nós temos aí uma música, a música dos cinco patinhos. Quem lembra da música dos cinco patinhos? Esta cantiga em português é aquela cantiga da música dos cinco patinhos, né, que foram passear e a mamãe ela grita quá, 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 e aí volta só quatro patinhos, depois os quatro vão, volta só três. Então é a melodia desta música, tá bom? Que é cantada na versão em inglês. A professora vai enviar também, né, o vídeo das duas músicas, tanto em português, tanto em inglês, para vocês ouvirem e assistir o vídeo, tá bom? Então, no final da aula, vocês acessam o link para ouvir aí a música dos cinco patinhos, tá? Então, nesta página aqui, na página 23, vocês irão circular os números. Então, vocês irão procurar os números aí e circular estes números. Então, nesta música dos cinco patinhos, vocês irão circular os números que estão aí em inglês, tá? Os números estão na língua inglesa e vocês irão circular na página 23. Página 24. Página 24, vocês irão pintar aí de acordo com a frase. Vamos ler a primeira frase para saber qual cor você irá colorir aí. Então, a primeira frase tá assim, ó. There are six blue fish. Então, vocês irão pintar o quê? Six é qual número? O número six. E blue é qual cor? A cor do blue.
fish. Fish é qual animal? É o animal que está aí dentro do aquário. Bom, então esta é a primeira frase. Na frase de número 3 aí, tá escrito o seguinte nesta outra frase. There are 9. Qual o número que é o 9? Pink. Qual cor que é o pink? And purple. Qual cor que é a purple? Flowers. Flowers são as? O que tá aí no jarro? Então vocês irão pintar desta cor aí. 9. Pink. Então a quantidade 9 e a cor pink, tá? E vocês também irão pintar de purple, tá? Então, vocês irão pintar dessas duas cores. Depois, nós temos aí a próxima frase aí dos patinhos, né? Então, there are 8 yellow. Qual o número que é o 8? Qual o nome que é o yellow? Qual cor que é o yellow? Em orange. Qual cor que é orange? Ducks. Ducks. Que é o nome do animal. Depois nós temos aí número 5. There are 2. Qual o número que é o 2? Green. Qual cor que é green? Apple. Qual fruto que é apple? Depois o último aí. There are 7. Qual o número que é o 7? O red. Qual cor que é o red? Strawberry. Qual fruto que é strawberry? Então, vocês irão colorir a quantidade e pintar com as seguintes cores que estão na frase, tá? A página 24, esta daqui que a professora explicou. É página 25 agora. Página 25. Vocês irão colocar a quantidade aí no quadradinho, tá? Em inglês, o nome do número em inglês e o número, tá? E o resultado. Então, nós já temos aí um exemplo a seguir. Então, nós temos aqui um exemplo, né? Quantidade de bolinhas, número 7, em inglês, 7, mais... Quantidade de bonecas, 3, e o nome em inglês, 3, igual a, desenho, tá desenhado aqui, né, a quantidade de bolinhas e a quantidade de bonecas, o total é 10, tem. Então, da mesma forma, vocês irão fazer nos outros quadradinhos aí. Então, aqui, nós temos aqui embaixo, né, a imagem do robô. Quantos robôs tem aqui? Depois, quantas pipas tem? Vai colocar o numeral e escrever em inglês. E aqui, o total. Tanto o número, tanto em inglês. Página 26, ó. Página 26. Vocês irão ligar os numerais, a quantidade aí de elementos que tem em cada quadrado. Então, vocês irão contar... Quantos foguetes tem aí? Ah, tem 2, então vai ligar no 2. Tem 8, vai ligar no 8. Tem 10, vai ligar no 10. Então, vocês irão contar e ligar. Página 27. Página 27. Complete os dominós e escreva os números. Então, vocês irão completar o dominó aí e escrever o número em inglês, tá? Então, vai ser de acordo com o quê? De acordo com os desenhos. Aqui eu tenho quantos skate? Um skate. Então, fiz uma bolinha aqui e vou escrever o numeral 1 em inglês. Depois, na segunda imagem, eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho 7 mesinhas no total. Então, ele já me deu aqui 5 bolinhas no meu dominó. Está faltando quantas? 2. Então, eu vou completar com 2 e vou escrever o total de número 7 na língua inglesa, tá bom? 7. E assim eu vou verificando os outros, tá? Tem
alguns aí que não tem para completar. Você tem que colocar quando colocar as bolinhas, o total lá. Tem dominó aí que é para completar, tá? Então aí você vai verificar cada dominó e cada desenho que está aí para você contar. Página 28 do livro de inglês. Vamos para a nossa última página do livro de inglês. Para a explicação da seguinte atividade. Nós temos aí três caixas, tá vendo? Ó, temos três caixas, né, de lápis de cor. Nessas caixas de lápis de cor, tem os lápis aí com as cores variadas. Vocês irão responder de acordo com a cor que ele está perguntando a quantidade de cores que tem. Então, na primeira pergunta aí, nós temos aí, ó, how many red pencils? Quantos lápis de cor vermelho tem aí? Então, você vai contar os lápis de cor vermelho. Você vai contar quantos lápis de cor vermelho tem para responder à primeira questão. Então, na primeira questão aí, tá perguntando, how many red pencils? Então, quantos lápis vermelho? How many green pencils? Quantos lápis verde? Então, você vai olhar a cor em inglês e vai contar aqui quantos lápis tem daquela cor, tá? Lembrando que você tem que contar todos os lápis das três caixinhas. Então, olha só o red. Vamos contar aqui o vermelho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu tenho 8 lápis de cor vermelho. Então, eu vou escrever o numeral 8 na língua inglesa, tá? Então, você tem que contar todas as três caixinhas juntas. Depois, nós temos aí para completar os números na língua inglesa, tá? Então, vocês irão ligar estes numerais em inglês e verificar qual que está faltando aí, qual letra que está faltando nos números, certinho? Então, nós temos aí alguns números em inglês e vocês irão ligar na palavra correta e completar com as letras que faltam. Inglês é somente atividades no livro. Então, a professora explicou aqui as atividades no livro de inglês. Como a professora informou, eu vou deixar o vídeo da cantiga dos números em inglês, daquela melodia lá dos cinco patinhos, tá bom? E também vou deixar um outro vídeo falando um pouquinho dos números na língua inglesa. Bom, nossa próxima aula agora é história. Vamos fazer a correção das atividades no livro de história.